Boa noite. Tudo jóia? iFood 4300. Vocês conseguem avaliar entregador? Claro. Meu nome é Daniel, tô dando 5 estrelas para atendimento da equipe. Nome do cliente. Daniel do quê? Meu nome é Daniel Freitas. Se puder me avaliar bem, eu agradeço demais. Dá, você tem que dar. Tem, quando eu dou saída já começa a conseguir avaliar. A gente estava realmente só no fim da entrega. A Mauri Moraes, tá na mão. Perfeito. Tchau, tchau, obrigado. Obrigado você, Daniel. Avaliado. Muito obrigado. Boa noite, Mauri. Aqui quem fala é o Daniel, ciclista da Delivery Sem Fumaça. Já estou com seu pedido e estou a caminho. O seu pedido será realizado sem emissão de poluentes. Se puder colaborar com uma gorjeta e uma boa avaliação, eu agradeço de coração.
Deixa passar esse. Não acredito. Eu passei aqui pela bag. Muito bom te ver, meu mano. Vou fazer a entrega aqui embaixo. Eu tô indo cruzar Paraisópolis. Os algoritmos estão achando que a terra é plana. Bom te ver, mano. Bom te ver. Tomara que tenha gravado. Perfeito, estou na metade do caminho, só falta mais uma subida e depois é só descida.